onde dá pra ver um monte de coisa legal. E é claro que aquela pipoca quentinha não pode faltar, né? Vocês também querem mergulhar nesse mundo mágico assim como eu? Então vão lá nos comentários. E eu não sei vocês, mas eu amo assistir. Então se vocês também gostam, peguem a dica.